Você é maravilhosa. Mas pegue seu banquinho e saia de você. Porque Deus não pode ser abaixo de ninguém na nossa vista. De pessoas que nós amamos. Deus tem que estar sempre em primeiro lugar. Se você quer ter uma casa, você coloca Deus em primeiro lugar e vai com Ele. Ele vai, vai ficando. Ele vai construir, Ele vai te ajudar a construir a casa. E tem uma. E aqui fala também que nós não podemos abandonar Deus por nada. Nem por dinheiro, nem por fama, nem por livro. Por nada. Deus tem que estar sempre em primeiro lugar na nossa vida. Porque o que adianta nós termos uma casa linda, grande, temos muito dinheiro, que um dia acaba, e sermos base do Espírito Santo? O que adianta nós termos uma mansão se um dia nós vamos morrer? Vamos deixar aí. Nós temos que entender que a nossa mansão está no céu. A nossa casa está reservada lá. Rodeia. O jovem chega uma hora, nós adolescentes, chega uma hora que ele fica louco, né? Que ele fala assim: ah, eu tô me sentindo tão sozinho. Aí ele começa muito a querer amar a mulher. Aí ele fica muito doido. Ele fica assim, ele aponta e fala: eu quero esse. Mas ao mesmo tempo o jovem é tão indeciso, ele fala: não, aí, quando ele arruma, aí você vai e pergunta pra ele: vamos na igreja hoje? Aí ele pergunta: ah, bem, você vai? Eu vou só se você for. Não pode ser. Graças a Deus, Isabel, se na noite eu falo: tô indo, tchau. E tem um caso de uma esposa. Ela começou a namorar um rapaz que não era da igreja. Ela falou assim: olha, eu só posso casar com você se você for na igreja levantar as mãos. Ele foi, levantou a mão, aí ela falou: desculpa, falou, eu posso casar com ele. Aí, no, passou os dias, chegou o dia do casamento. Aí, a esposa entrou com seu pai, né? Ela foi, no meio do caminho, o noivo chegou e pegou ela. Ele virou para ela e falou assim: você lembra muito bem desse momento, porque hoje é a última vez que você vai pisar na igreja. Chegaram no altar, o pastor pegou, né? Ah, se você aceita ela como sua esposa, diga assim. Se você aceita. Aí na hora dela, ela pegou e confrontou o pastor. Aí já a mulher ficou desamparada, né? Pegou o quê? Olha aqui! Você não pode me falar que eu vou sair aqui, que eu nunca mais vou na igreja. Ela falou: pastor, ele está falando que eu nunca mais vou na igreja. E isso acontece. Ela falou aqui, ela falou para ele: olha aqui. Deus em primeiro lugar na minha vida, acima de tudo. Eu nunca vou abandonar o meu Senhor para viver com você. Largou o quê? Saiu. Saiu da igreja, deixou ele lá no altar. Deixou ele lá no altar. E depois de um tempo, ela achou um rapaz cheio do Espírito Santo. Deus amou ela. Com um noivo cheio do Espírito Santo. Com reputação ótima. Por onde ele passava, ele era respeitado, claro que ele era o amigo do Senhor. Ela se casou com ele, o Senhor amou ela, porque ela não deixou ele tirar ela da igreja. Ela falou: Senhor, meu amigo, primeiro lugar. O Senhor não troca o primeiro lugar da nossa vida por nada. Por nada, ele quer sempre estar em primeiro lugar da nossa vida. Temos que saber ser grato pelo Senhor, por ele ter dado o filho dele por nós. Para o
último apóstolo Pedro foi decretado a morte de cruz. E quando chegou lá, na hora de ser crucificado, ele falou: não, peraí, inverte a cruz. Eu não sou digno de morrer igual ao meu Senhor. Ele me salvou, vocês não estão entendendo. Eu era pescador, eu morava na praia. E o Senhor, ele me salvou, ele mudou a minha vida de cabeça para baixo. Eu não sou digno de morrer com ele. Invertam essa cruz. Eu sou salvo. Inverteram a cruz. Apóstolo Pedro, ele chamou muito a minha atenção porque ele não quis ser igualado ao Senhor. Ele falou: inverte essa cruz. E também no ano 360, um exemplo de que o Senhor tem que estar em primeiro lugar na nossa vida. Nós não podemos tropeçar por nada. Uma legião de 40 soldados romanos, ficaram conhecidos como legião de Roma, soldados cristãos. E uma vez, numa batalha contra os bárbaros, estava sem chuva, o exército romano estava muito cansado, e o líder desses 40 soldados, comandante Cândido, chegou para o imperador de Roma e pediu: olha, nos deixe orar para o Senhor, que ele mande chuva para nós e nós vamos vencer essa batalha. E mesmo o imperador romano odiando os cristãos, ele deixou o lugar. E esses 40 soldados oraram e o Senhor mandou chuva. E eles venceram a batalha. Aí chegou o governador, trocou o imperador. E esse imperador não gostava da reputação que a legião tinha. Pegou e falou: olha, troca o seu Deus, eu te dou dinheiro, te dou fama, só se vocês trocarem o seu Deus. Troca o seu Deus. E eu te dou tudo isso. E eles falaram: não, nós não vamos trocar o nosso Deus por nada. E ele falou: se vocês não trocarem, vocês vão sofrer consequências. E eles falaram: nós não vamos trocar, não importa as consequências, nós vamos passar. E esse novo imperador pegou os 40 soldados, levou eles para um lago congelado e colocou eles lá. Com mais 400 soldados, cercaram o lago e deixou os 40 lá. E falaram: olha, se vocês não denunciarem o seu Deus, vocês vão morrer aí. E eles falaram: então pode deixar a gente aqui. A gente não vai trocar o nosso Deus por nada. E nisso, ele falou: então tá bom. Anoiteceu, começou a ficar mais frio. O imperador romano chegou com bolas de água quente. Falou: gente, o sofrimento acabou. Podem vir tomar seu banho. Tá aqui a água. Basta. Vocês denunciaram o seu Deus. E eles falaram: você não está entendendo. A gente não vai trocar o Senhor por nada. Porque pode, para nós, morrer é lucro. Morrer é lucro, a gente não vai trocar o Senhor por nada. E nisso, o comandante falou: olha, ninguém sai daqui. A gente já correu risco de vida por causa desse imperador. E a gente não vai vencer a batalha contra Satanás por causa do Senhor. Aí ninguém sai daqui. Nisso, um dos 40 não aguentou, saiu. Ficaram de terror. E um dos 400 que estavam lá ao redor falou, saiu correndo, arrancou a roupa também, falou: eu sou soldado de Cristo, foi para lá. E depois de um tempo, esses 40 soldados já estavam bem aquecidos nos braços do Senhor. E o um que saiu de lá, eles mataram ele bem depois que os outros morreram. Então, o que adianta nós renunciarmos ao Senhor se nós não vamos estar agora? Eu prefiro morrer pelo meu Senhor do que sair vivendo no mundo aí
lá, precisa passar frio, tamo aí, vamos lá. Eu disse, minha casa tá lá reservada, eu vou ficar lá com ele, eu prefiro morrer, não tem problema. E aqui tem mais uma, palavra aqui que fala, que é, carrega a sua cruz. Nós cristãos temos uma vida crucificada. Nós temos que carregar a nossa cruz aonde nós vamos. Se eles perguntarem para a gente, falar, você é crente? Sou. Você dá aquele dor? Ah, mas você é uma bala? Não. Mas você é quadrado? Sou. Tem que ser sim, nós não podemos aceitar o que o mundo traz para a gente. Nós temos que ser cristãos acima de tudo. E tem uma história de um senhor que, quando ele tinha... Não, para eu contar, porque vamos lá em Apocalipse, Apocalipse capítulo 3, versículo 20. Então, estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei em sua casa e com ele cearei e ele comigo. Ao que vencer, concederei que se assente comigo no meu trono, assim como eu venci e me assentei com meu pai no seu trono. Peraí, está ótimo. Amém. Tem uma história que o Senhor foi um rapaz de 18 anos, falou com ele, eu quero entrar na sua vida, me aceite, eu vou mudar sua vida de cabeça para baixo, eu vou mudar ela, só me aceite, renuncie o mundo e venha andar comigo. Ele falou, não, eu quero ser rico, eu não vou largar mais sem por nada, eu quero ser rico. E nisso, ele passou os seus tempos, ele conseguiu o que ele queria. Conseguiu ficar rico. E um dia ele se deitou em sua cama e se sentiu pobre. Falou, não posso nem sentar, cara. Falou, Senhor, eu quero te aceitar. Me perdoa. Eu quero que o Senhor fique comigo. E me perdoa. E o Senhor, como ele é Deus, o que ele fez? Ele perdoou. Só que ele falou. Eu queria te mudar quando você tinha 18 anos. Eu ia te ensinar tudo, Só que agora você já tem 60 anos. Você vai ter que começar do zero. Ele falou, não tem problema, Senhor. Eu largo tudo. E esse Senhor largou tudo, Comprou uma Kombi velha e ficou. Ia fazer o carreto, levar uma banda para os lugares. E nisso, um rapaz chegou nele, o senhor já. O rapaz da banda falou, olha, aquele senhor ali tem dinheiro para comprar o Belo Horizonte inteiro. E ele estava lá, comendo com um garfinho de plástico, comendo. E o rapaz chegou bem, falou, olha, tudo bem? O senhor está passando alguma coisa? Ele falou, não, é que eu estou tendo uma nova vida. Eu sei que eu já estou velho, mas eu tenho certeza que eu vou conseguir ficar perto do Senhor. Estou começando do zero. E nisso, ele quer abrir a porta do Senhor. O Senhor quer sempre entrar nas nossas vidas e mudar a nossa vida. Só basta você deixar, falar, Senhor, vai, toma conta da minha vida. É bom a gente chegar, levantar da cama, bater continência, falar, Senhor, estou aqui, posso fazer uma vez no dia.